Oferecimento Brisanet, levando o mundo até você. Ótica Paris, veja o jogo com mais emoção. 7:36, 7:36, 27 de maio 2022. Você está bem? Boa noite, espero que sim. Mais um jogo rápido para conta vai entrar agora para você ouvir e assistir também, direto dos estúdios da Avenida Deodoro 250, aqui no bairro Petrópolis, em Natal. Véspera de dois jogos importantes, um pro América e outro pro ABC. Vamos falar sobre isso, vamos falar também com João Brigatti, técnico do América. Vamos receber o Felipe Santos, analista de desempenho, especialista em analisar desempenhos de atletas, e ele... Eu só vou revelar de quem ele é filho daqui a pouquinho, porque senão a gente vai aumentar ainda aquela história, né? Filho de fulano, mas ele tem vida própria e tem personalidade. Já está aqui no estúdio da 96, no nosso estúdio, para conversar com a gente no Jogo Rápido 96 de sexta-feira. Sextou, Malik Najib. Boa noite, querido. Boa noite, Ed Oliveira, ouvintes da 96, Marcão controlando aqui a nave mãe, Edmo Sinanino, Felipe vai participar conosco aqui da segunda metade também. Claro, gente, véspera de rodada importantíssima, seja para C, seja na Série D. Amanhã, ABC e América jogando. No fim de semana também tem o Globo recebendo o Souza. E o Globo, além de ser por si, Ed Oliveira, é pelo América também amanhã. A gente vai explicar daqui a pouquinho. Ah, tem João Brigatti ao vivo daqui a pouco também, além do Felipe, como falou o Ed. E o Wallace Pernambucano recebendo propostas de outros clubes, sondagens. Vou falar tudo daqui a pouquinho. Que legal. Edmo Sinedino, hoje eu quero saber de você mais tarde, né? Sua expectativa para essas escalações aí de América e de ABC jogando amanhã. Hoje o programa promete. Boa noite, Edmo. Boa noite, meu caro Ed Oliveira. Boa noite, Malik Najib. Agradecendo a Felipe aqui com a gente. Felipe, que eu conheço desde que não sabia nem andar ainda, Filipão. Marcão, aquele abraço. Boa noite para você também. Boa noite aos nossos telespectadores, ouvintes. E como eu sempre digo, ajudem a fazer o programa, participem, perguntem. O Felipe aí, analista de rendimento, está pronto para responder as perguntas que vocês fizeram aí sobre desempenho dos atletas durante as partidas. É isso, Edelão? É, exatamente. Marcão, quem quiser mandar aquela selfie, faz como agora, hein? Pro WhatsApp. Manda aí pro nosso WhatsApp, 992109696. Tem que ser uma selfie atual, não pode velha, tá? E aproveita para tirar sua dúvida aí também, mandar aquele abraço, ó. O Sérgio Márcio já tá aqui ouvindo, tá lá na Nossa Senhora da Apresentação. Muito bem, ó, 992109696, mande sua pergunta pro WhatsApp, mande sua pergunta pro YouTube, canal do YouTube, que nós estaremos aqui prontos para atender e fazer a sua pergunta para os nossos comentaristas aqui, os nossos convidados. Felipe Santos, analista de desempenho, vai estar aqui com a gente. Você também pode fazer parte do grupo de WhatsApp Esporte 96, vai receber os links, notícias exclusivas, vai ter promoções, comentários, matérias muito bem redigidas falando sobre o nosso futebol. Edmo Sinedino escreve lá no portal da 96, coloca matérias muito legais falando sobre o nosso futebol, enriquecendo ainda mais esse debate que é tão legal aqui nessa sexta-feira. Prometemos muito, ó. Daqui a pouco, João Brigatti preparando a sua equipe para o jogo de amanhã contra o Icasa. Assim que tiver o João Brigatti estiver pronto, vai ter o aviso aí, né, Malik? Isso, exatamente. A gente está tentando manter contato, porque seria inclusive com áudio e vídeo, mas aí, como lá a questão da internet não tá tão boa assim, a gente tá tentando fazer o contato por telefone daqui a pouquinho o João Brigatti. Mas já para abrir aqui o programa, falando lá do América, é o seguinte, muita gente, por que que eu falei, e Edson sabe muito bem, dessa questão do Globo ser importante pro América também. Por quê, Edson? Na classificação, a gente vê o Souza ali na parte brigando com a América. O Icasa, que é o adversário do América, também é um adversário direto. Lembrando, o Icasa vai jogar amanhã, fora, longe de Natal. E no outro fim de semana já começa o chamado retorno, não é? Aqui na Arena das Dunas. Se o Souza vencer o Globo,
também é ruim pro América. Além do América ter que fazer o papel dele, né, Edson Cedinho? Exatamente. Tem que ficar de olho aí torcendo pro Globo também contra o Souza. Já que você está falando sobre isso, vamos dar uma passada na classificação do grupo A3 da Série D do Campeonato Brasileiro. O Retrô, para você entender o que o Malik falou e trouxe aqui pro nosso jogo rápido, o Retrô é o primeiro colocado com 14. Segundo colocado é o São Paulo Cristal da Paraíba com 10. O terceiro é o Souza da Paraíba com 10. Tá aí onde mora o perigo. Quarto é o Icasa com 10, adversário de amanhã do América. O América tá na quinta colocação com 9 pontos. Na sexta, o Afogados de Pernambuco, da Ingazeira, 8 pontos. Na sétima, o Crato com 4. E na oitava, o Globo com 1 ponto. Por isso que o Malik falou que é importante que o Globo vença o seu jogo amanhã, que tá um pouco difícil vencer o Souza, né? Porque o Globo tá daquele jeito, né, Edmo? Empate apenas. Sem dúvida. Olha só, Ed Oliveira, o futebol brasileiro tá de uma forma tão nivelada, né? Porque de repente eu vejo o Globo com excelente jogador. Deixa eu dar boa. Vamos dar boa noite ao Felipe Santos aqui. Claro, né? claro. Pessoal, ouvir logo a voz do Felipe Santos aqui falando. Felipe Santos, boa noite, seja bem-vindo aqui ao nosso jogo rápido. E daqui a pouco, logicamente, a gente vai bater um papo sobre futebol. Boa noite, Felipe. Boa noite, Edmo. Boa noite, Ed Oliveira. Malik Najib. Tudo bom, Felipe? E a todos os telespectadores da 96 FM. Valeu, muito bem. Ele parece com um pai, viu? Não, só que mais bonito. Peraí, Felipe Santos é um rapaz bonito, tenha calma. Tá. Peraí. Volte para o assunto do Globo. Bora. Olha só, o Globo, o Felipe conhece tanto quanto a gente. O Globo tem excelentes jogadores, né? Se até agora não acertou, a gente não sabe por quê, e às vezes eu imagino por quê. Tem um dirigente lá chamado Marcondes Barreto que dificulta meio as coisas. Mas, por exemplo, o Globo, se você olhar para o elenco do Globo, tem excelentes jogadores. Então eu não descarto, de repente, esse time do Globo se acertar e começar a reagir na competição. Eu não descarto e torço muito, sabe, Adolfo, que seja amanhã o dia. O jogo do Globo é amanhã, né, Malik? Também é amanhã. Amanhã. Descarto que seja amanhã. Eu não vejo tanta dificuldade assim e tanta surpresa assim se o Globo amanhã venceu o Souza da Paraíba. O jogo é amanhã às 3 da tarde. Isso. Contra o Souza. Então tem 3, 5. É a escadinha. É 3, 5 e 7. É o Globo 3 da tarde, 5 horas tem o América contra o Icasa e 19:07 da noite Frasqueirão com o ABC. Ô Felipe, deixa eu colocar você aqui na roda, já que o Edmo provocou, você disse que você entende, realmente você entende. Você tem acompanhado, assim, o Globo especificamente? Dá uma passada. O Globo, ele tem condições de Renatinho Portugal, ele tem condições com aquele material humano de dar uma melhorada e de dar uma reagida nessa entrada de segundo turno agora da Série D, na sua opinião? Sim, eu vejo que tem, né? Tem o Renatinho e sua comissão técnica é muito competente, né? Inclusive, nós conhecemos o trabalho do Renatinho, conhecemos o trabalho preparado do Físico Alas, que está lá também. Alguns jogadores que está no Globo já trabalhou comigo em outra oportunidade na comissão técnica. É um grupo que é conjuntado, né? Um grupo que já joga junto alguns jogadores há um certo tempo. E pode sim, tem toda a capacidade de chegar, disputar contra o Souza e sair com os 3 pontos. Felipe Santos, que está aqui com a gente. Malik, e aí? João, obrigado. Daqui a pouquinho, quando tiver tudo ok, a gente te chama aqui e traz. Ô Felipe, você... Então vamos colocar logo... Claro. Vamos colocando ele aqui, né? Eu sempre conversava, Felipe, quando estava no ABC. Felipe Santos, praticamente todo mundo já deve saber, ele é filho do professor Francisco Diá, né? Felipe Santos tem 24 anos, é formado em educação física, né? Sempre teve... Sonhou ser jogador de futebol um dia, não é verdade, Felipe? Certeza. Jogava futebol, né? Mas o próprio pai, na percepção, e o próprio Felipe, na sua inteligência, perceberam que o caminho dele era outro. Felipe se formou, é maratonista, gosta de correr. Mas eu conversava muito com o Felipe quando o Felipe estava no ABC, naquele plantel. Felipe, além do desempenho físico, além do desempenho técnico, o que é que você enxerga que precisa um jogador de futebol para brilhar, para conquistar espaço nesse futebol moderno de hoje, Felipe? Ah, Edmo, acredito que o jogador, acima de tudo, ele precisa ser inteligente, né? Ele tem que trabalhar primeiramente com a mente e com a parte física, né? Uhum. Unindo essas duas coisas, tenho certeza que ele tem todo o alicerce para ser um grande atleta e um grande jogador. Na convivência com jogadores, Felipe, dá para o analista de desempenho, o treinador, o preparador físico, hoje em dia se prepara muito com essa, aliás, se preocupa muito com essa coisa do jogador de boa percepção, do jogador inteligente, que ajuda às vezes muito mais do que um jogador tecnicamente mais apurado? Ah, com certeza, né? No futebol existe
várias características de jogador, né? Tem aquele jogador, aquele atleta que ele é mais forte fisicamente, que ele tem mais facilidade de render fisicamente do que mentalmente. Levando para o outro lado, tem aquele jogador que é mais técnico, que é mais inteligente, que não tem tanta questão física ao seu favor, mas aí joga com a cabeça, né? Ele pensa na frente dos outros, ele sabe o que, é que vai acontecer lá na frente. Encurta espaços, isso, né? E muitas vezes é importante você unir aquele que é forte fisicamente, aquele que vai render mais, com aquele inteligente, né? Esse é o ideal, né? Isso. Inclusive é o talento não só no futebol, mas aí de outras modalidades também. Sim. Como eu joguei minha vida inteira basquete, você percebe quando o atleta é diferenciado, é o que o Felipe tá falando. A bola vem, ou um passe vem, a jogada, ele já está no subconsciente, ele não é pensado, é algo que ele já enxerga naturalmente. É nato. É, do que vai seguir, e às vezes o companheiro não tem essa leitura daquilo ali, tá sempre um segundo ou dois segundos atrás no raciocínio. A gente vê isso demais, né? A gente vê isso demais. O jogador dá um passe e o outro tá cochilando, olhando pro tempo. Não, o cara ia deixar ele na cara do gol se ele tivesse essa percepção. João, obrigado, já isso, tá aí. Isso, isso. Dá um tempinho aqui com o Felipe. Felipe Santos, analista de rendimento de atletas profissionais. E a gente vai dar um tempinho. Antes, deixa eu mandar um abraço para todo mundo que chegou aqui no canal do YouTube, que eu ainda não mandei. O Luiz Gonzaga Lopes Júnior, Fafá Macedo, Hugo Leonardo Dantas, que está esperando a fala de João Brigatti, técnico do América. Pelo telefone, ele está no Ceará, em Juazeiro do Norte. João Brigatti, muito trabalho aí. Vocês foram cedo para Juazeiro do Norte, já para ter essa preparação, essa ambientação. E aí, como é que foi essa semana pré-treino aí, pré-jogo que acontece amanhã pro jogo do América contra o Icasa? Boa noite, João. Bem-vindo ao Jogo Rápido. Boa noite, um prazer falar novamente com vocês. Uma viagem cansativa, né? Mas com o apoio da nossa diretoria, através do nosso presidente, né? Conseguimos vir na quarta-feira. Chegamos aqui, saímos de manhã de Natal, chegamos já no final do dia, em Juazeiro, conseguimos ter uma recuperação boa dos atletas, conseguimos treinar também para esse jogo muito decisivo, muito importante, uma importância muito grande, que a gente precisa saber jogar o jogo para que possamos sair com um resultado positivo, já que é uma equipe complicada dentro dos seus domínios, né? E a gente vai ter muitas dificuldades, mas ao longo da semana a gente preparou bem a nossa equipe, principalmente o lado mental, né? A gente poder conseguir uma vitória aqui, que vai ser muito importante na tabela de classificação do campeonato da Série D. Ô João Brigatti, aqui é Malik Najib, boa noite, obrigado mais uma vez por atender aqui a Agenda 96. Eu que agradeço a oportunidade, João, você chegou com um critério, eu lembro muito bem naquela sua partida contra o Retrô, de utilizar atletas que têm um entrosamento maior nos setores. Diante do que você viu, treinou esses dias, principalmente aí também em Juazeiro, tem desfalques, tudo bem, ok, mas você poderia retomar esse seu critério para essa partida de amanhã? Olha, o meu critério, principalmente na primeira partida contra o Retrô, foi de utilizar os atletas que vinham jogando, até por questão de ter uma adaptação que já tinham, né? Melhor dizendo, uma adaptação, que já vinham jogando junto, já tinham um entrosamento que poderia facilitar naquele momento, e eu até enalteci, né, pelo empenho, pelo comportamento dos nossos atletas, que a gente merecia ter vencido a partida frente ao Retrô. E ao longo dos jogos, ao longo das semanas, né, dos dias de treinamento, a gente vai conhecendo melhor o elenco, a gente vai vendo, né, ao vivo os atletas, né, no dia a dia, a sua personalidade, as suas características, e aí a gente começa a ter ou vislumbrar uma equipe diferente, ou alguns atletas diferentes, e eu estou priorizando para essa partida aqui atletas com mais saúde, né, já que nós vamos precisar marcar muito bem a equipe do Icasa, que é uma equipe competitiva também, principalmente dentro dos seus domínios, né, vem para cima, propõe o jogo, e também que a gente possa ser, ou possa ter uma velocidade de contra-ataque, né, bem alinhado nos três setores nossos, para que a gente possa, ao final da partida, como já falei, uma partida extremamente importante, que vai
né, a gente conseguindo a vitória vai nos dar uma tranquilidade dentro da tabela de classificação, já que no próximo jogo a gente enfrenta em casa também no retorno, né, do retorno. Enfim, uma situação que requer, né, muito, assim, uma inteligência muito grande, principalmente da nossa equipe, de propor jogo, de poder jogar, estar bem postada dentro do campo, para que a gente possa conquistar a vitória. Então eu priorizei jogadores com uma parte física melhor, né, que a gente possa utilizar ao longo da partida, porque vamos precisar, sim. João, obrigado, boa noite, Edmo Cinedino, obrigado mais uma vez aqui por fazer parte do nosso programa. João, você perdeu três jogadores importantes, né, o Jean-Pierre, o Araújo, principalmente, o Rafael Carioca, que para nós ainda não tinha dado uma resposta muito positiva, mas de qualquer forma é um desfalque. E nessa cobrança, né, nessa cobrança que a tabela está lhe fazendo, está fazendo ao América, na cobrança de necessidade de vitória, por jogar num campo de muita qualidade, por jogar num campo que oferece as condições de jogo iguais para os dois, sair para o jogo para vencer, o América vai com tudo para vencer, a sua formação é mais cuidadosa, equilibrada ou vertical para essa partida, João? Como eu disse, nós precisamos ter, né, diante dos desfalques que nós tivemos na nossa equipe, eu vejo que o Carioca, ele vinha numa crescente muito, muito, muito importante, principalmente, era visível, principalmente nos treinamentos, que isso seria posto em prática nos jogos. Ele vinha, infelizmente nós perdemos ele por contusão, o Pierre também por contusão. Enfim, são situações de que você tem um elenco reduzido, né? E a gente precisávamos, né? Ou a gente pede para a nossa direção, para o nosso presidente, principalmente algumas contratações para poder dar uma experiência a mais para a nossa equipe, mas a nossa equipe, o estilo do Brigatti como treinador é de propor o jogo sempre, sabendo que a gente vai ter, né, e vai precisar de uma inteligência para jogar frente de casa, já que é uma arena também, que vai propor o jogo muito bom, o gramado excelente, enfim, as qualidades para propor o jogo é muito boa. Só que você precisa ter essa experiência, e por isso eu optei por alguns atletas, vocês podem até ter uma situação aí, né, na escalação da equipe, que a gente vai a campo amanhã, de priorizar uma equipe forte, principalmente na marcação, mas também que não deixe de ser vertical e que deixe de propor o jogo e procurar sempre a vitória. Esse é o meu pensamento. Nós precisamos dessa pontuação, a gente sabe da importância dessa partida, temos que ter inteligência, mas também sabemos que nós precisamos buscar o gol a todo momento. Ô João, 7:53, estamos ao vivo com João Brigatti, técnico do América, direto de Juazeiro do Norte, no estado do Ceará, onde o Icasa vai receber o América amanhã. Seu pequeno retrospecto à frente do América nos diz aqui dois empates e uma vitória. E eu vi que essa semana, precisamente ontem, você fez uma palestra, reuniu os jogadores aí no hotel e falou sobre organização defensiva. Está preparando psicologicamente também, defensivamente, consertando alguns erros. Esse foi o motivo maior da sua palestra? Não, na verdade foi uma foto, né, que acho que o nosso assessor pôs no site, mas aquilo ali foi a palestra em cima daquilo que nós fizemos na última partida, né? Então a gente costuma sempre passar o vídeo pós-jogo para que a gente tenha um entendimento melhor, sempre com a intenção de construir, né? Mas nós temos que mostrar a eles os pontos fortes, né? Que para a gente fortalecer ainda mais, e os pontos que a gente não foi tão forte dentro da partida, que a gente possa entender para que haja uma melhora. Então foi esse o pensamento. Mas na foto, você prioriza a organização defensiva? Não. Aquele momento da foto estava naquela situação. Mas nós passamos para eles, né, todas as fases do jogo, né, no jogo frente ao São Paulo Cristal que nós tivemos. E hoje, né, antes do nosso treinamento pela manhã, nós passamos a equipe, né, a edição da equipe do Icasa, né, também a organização ofensiva, organização defensiva, enfim, as quatro fases do jogo, para que a gente possa estar alinhado e sabendo das dificuldades que a gente vai encontrar dentro dessa partida. João, Edmo aqui de novo. João Brigatti, na entrevista que a gente bateu um papo aqui, você falou que a sua preferência de formação de meio campo, um volante cercado por dois meias,
coisa que eu acho legal, só que eu ainda acrescentaria um jogador de chegança nos dois atacantes, mas nesse, deu para já dá hoje no América para formar esse teu tripé ideal, e eu queria que você falasse sobre dois jogadores comparando-os, o Técio, né, tem entrado muito bem, e o Filipinho, que tem começado jogando. Esses dois jogadores estão atendendo às necessidades desse segundo meia, desse meia de aproximação, João, no seu esquema? Olha, eu entendo, até por questão de experiência, né, nessa, não na divisão do Campeonato Brasileiro da Série D, mas sim no Campeonato Brasileiro das séries B e C, que você precisa, né, e o jogo te pede isso, uma equipe competitiva, uma equipe que você tenha aí uma equipe com saúde, né, que saiba jogar, né, aliado à saúde também. Então, quando você tem atletas que, como eu falei, nossa equipe é um pouco reduzida, principalmente no porte físico, né, e na situação de qualidade técnica também, que a gente precisava ter uma evolução em relação a algumas contratações, justamente para fortalecer, porque esse segundo turno, a partir do jogo de amanhã, e esse segundo turno vai exigir demais, né, uma equipe que tem uma experiência grande. Então é isso que eu estou priorizando para esse jogo. Tanto o Técio como o Filipinho são grandes jogadores, são grandes atletas que estão inseridos aqui no processo. Caso, né, a gente conta com eles, tá, logicamente, para o campeonato, e a gente vendo a oportunidade de poder, né, jogar como titular ou entrando no segundo tempo, serão úteis, né, dentro do nosso sistema de jogo. Muito bem, João. Dentro dos desfalques que você tem para amanhã, tem o detalhe do Cristiano, né? Os outros são mais, tem o Rafael Carioca, que é lateral, e outros são defensivos, mas de ofensivo tem o Cristiano. E aí minha pergunta é focada nesse ataque. Você acha que características do Zé Eduardo com o Wallace pernambucano se complementam ou se chocam? Não, se chocam. Eu não vejo os dois jogando juntos, até porque já jogaram junto aqui no América. Essas são as informações que eu tenho. Hoje eu tive uma conversa muito séria com o Zé Eduardo, né? Eu vejo nele um jogador de qualidade muito grande, só que você, para você achar uma situação de que você é reserva e não vê uma ambição, e não vê uma situação de tentar buscar a titularidade, foi isso que nós conversamos bastante em relação a isso. Eu passando que eu vejo nesse atleta, né, tudo aquilo que a gente precisa, né, num ataque, de um jogador de atacante. Enfim, espero que ele tenha entendido a conversa que nós tivemos, porque a cobrança aqui é muito grande. Eu não vejo, certo, nessa divisão, né, muita qualidade técnica. Eu vejo, sim, jogadores que são voluntariosos, que eu costumo dizer, com todo respeito, né, o vocabulário, que ralem a bunda no chão, né, que seja uma equipe competitiva, e só assim vai prevalecer e aparecer a qualidade individual e técnica de cada um. Então eu priorizo primeiro o lado de saúde, o comportamento dos atletas de sempre buscar o jogo ofensivo e, logicamente, perdendo essa bola, dando combate em cima do homem da bola e recompondo o mais rápido possível para que você não sofra o contra-ataque. Nossa equipe está há 3 jogos sem tomar gols. Isso é uma situação muito importante, né, que é bom a gente deixar registrado também, que dá uma tranquilidade para o nosso elenco, dá uma tranquilidade para a nossa torcida também, dá uma tranquilidade para nós, né, de propormos o jogo e saber que o sistema defensivo está segurando lá atrás. São 8 horas aqui em Natal, estamos ao vivo pela 96 com o João Brigatti, técnico do América, pelo telefone direto de Juazeiro do Norte. João, eu vou fazer 2 perguntas, tá, para você. Uma eu vou fazer automática. Eu sei que a segunda você não vai responder, você vai esconder. Mas a primeira eu acho que você pode responder. Você pediu ao presidente Souza mais contratações pro seu elenco? E qual é a escalação do jogo do time de amanhã? Pelo pouco tempo que eu estou aqui, já deu pra gente perceber que nós precisamos fortalecer a nossa equipe, principalmente pelo lado de atletas com experiência. Nós estamos atentos ao mercado, estamos indo ao mercado, principalmente equipes de Série B, equipes de Série C,
de alguns atletas que não estão jogando, mas estejam treinando para que venham para o América e possa, né, na sequência de uma semana aí, já poder ser utilizado dentro da partida. Infelizmente, o mercado está inflacionado, o mercado está difícil. Como eu falei, o América hoje é uma camisa muito pesada, tem uma torcida fantástica, é um clube conhecido no cenário nacional, mas, infelizmente, disputa um campeonato que ninguém quer ver, que é o Campeonato Brasileiro da Série D. É, né? Mesmo dando situações, condições para os atletas, eles preferem permanecer, mesmo não jogando nas equipes da Série B e da Série C, em relação a preferir vir para o América e ser titular aqui. Nós precisamos sim fortalecer. Estamos em busca desses atletas, principalmente do meio para frente, para que a gente possa, na fase decisiva, ter uma equipe mais experiente, uma equipe mais calejada, porque o campeonato requer isso. Enfim, a situação do nosso time para amanhã tem algumas mudanças sim, mas naquela questão que eu priorizei em relação à saúde, para que a gente possa fazer ter uma equipe dentro de campo bem competitiva, principalmente nos três setores, porque a partida é muito difícil, muito complicada, a importância é muito grande e nós precisamos da vitória e vamos buscar essa vitória. João, antes da sua chegada, o jogador Elvinho, ele estava um pouco que esquecido, ele estava um pouco meio que escanteado, não sei por que motivo, e você o colocou domingo na partida, né, contra o São Paulo Cristal, e para nós aqui da 96 FM ele foi o melhor jogador da partida. A minha pergunta sobre a Vinha é o seguinte: ele foi aproveitado fazendo um falso ponta, né, trabalhando meio, vindo para dentro, enfim, participando. Elvinho tem condição de trabalhar em outros setores do campo, de ser aproveitado em outros setores, já que ele, você teria um Elvinho que eu sempre considero bola curta, aproximação, toque de bola, tabelas curtas, e o Técio, bola mais longa, passes mais longos e chutes até de fora da área. Haveria uma possibilidade desses dois jogadores atuarem juntos no esquema do João Brigatti? Sim, não vejo... tranquilo, sem problema nenhum. Elvinho, eu gosto muito desse jogador, eu já acompanhava quando eu estava em outros times, né? Principalmente no campeonato regional aqui. Ele vai jogar amanhã, agora só falta vocês, né, descobrindo os outros 10. Ele será o titular, né? Ele vai, nós vamos dar uma sequência pro Elvinho aí, porque é um jogador que a gente vê que tem uma criatividade, tem uma facilidade para poder também trabalhar por dentro, né, para poder abrir principalmente as laterais ali, principalmente para os nossos laterais aprofundar também, chegar na linha de fundo. Enfim, é um jogador que a gente tem conversado bastante com ele, passa uma segurança bastante grande para nós e vai para o jogo amanhã. O João. Pelo menos você nos disse aí que o Elvinho vai pro jogo. Um dos 11, da sua onzena. João Brigatti, muito obrigado. Eu sei que você tem uma hora aí, tem que fazer o seu jantar. Muito obrigado por mais uma vez nos atender aqui no Jogo Rápido 96. E a gente sempre vai tentar falar com você, que a gente gosta de ter você aqui no programa. E quem sabe nos próximos dias aqui ao vivo no estúdio da 96. Bom jogo, boa noite e bom jantar para você, João. Muito obrigado, eu que agradeço mais uma vez a oportunidade, é sempre um prazer falar com vocês, e quem sabe na próxima semana ou na outra semana a gente estará pessoalmente aí e ter um papo um pouco mais prolongado. Eu agradeço mais uma vez a oportunidade e boa noite a vocês. Boa noite, torça, João. Né? Torça, dê uma força para nós. Boa noite, boa sorte. Busca da vitória. Um abraço. Boa noite, boa sorte. Estamos aqui para isso. Esse jogo vai ser transmitido pela 96 com narração de Marcos Arboés, comentários de Júnior Lins e o plantão do Marcão. Já a gente volta a falar aqui com o nosso convidado de hoje. Mas antes eu quero falar da Ótica Paris. Você sabia que a Ótica Paris tem tantas coisas boas, entre elas vantagens exclusivas para você como serviço de entrega, atendimento em domicílio, estacionamento gratuito, entrega seus óculos de grau em até uma hora,
descontos à vista de 15 a 30%, facilita seu exame de vista. Ouça aí, viu? A Ótica Paris também trabalha com relógios, óculos esporte, armações e todos os tipos de lentes das melhores marcas do mercado. E tem mais uma novidade legal, ó. Na compra dos óculos de grau completos, armações e lentes, você ganha o exame oftalmológico e óculos esportivo de brinde. Por falar em óculos esportivo de brinde, amanhã na transmissão de ABC e Brasil de Pelotas, um ouvinte vai ganhar óculos esporte, Ótica Paris. E o melhor jogador em campo, tomara que seja do ABC, do Povão, vai ganhar também óculos esporte da Ótica Paris. Edifício Barão do Rio Branco, loja 15. Anote o WhatsApp aí, 987087494. Siga lá no Instagram, arroba Ótica Paris Natal. São 8:06. Voltamos já em 60 segundos. 90... Nunca fomos tão conectados. Conectados a memes de gato e aos grupos de trabalho. Conectados com roqueiros, forrozeiros e a turma da Zumba. Conectado com gamers. Conectados com veganos, torcedores, com pretos, brancos, amarelos. Conectados com os nerds e com as feministas. Conectados com youtubers, ciclistas, hipsters, ativistas. Conectado com o mundo. Conectado com você. Brisa Net. Se você ama sua mãe tanto quanto ouvir os jogos de futebol no rádio, então sintonize a 96. Durante o mês de maio, a Ótica Paris Natal tem grandes promoções para todas as mães. As melhores marcas do mercado óptico, todos os tipos de lentes, entregamos seus óculos em até uma hora, facilitamos seu exame oftalmológico. Na compra dos óculos de grau completos, ganhe exame e óculos esportivo de brinde. Ótica Paris Natal, veja o jogo com mais emoção. Siga no Instagram, arroba Ótica Paris Natal. Voltamos a apresentar Jogo Rápido. 8:07, coisas dos ouvintes aficionados. 8:07. Tem coisas que só os ouvintes da 96 e amigos aqui do Jogo Rápido fazem, viu? O Gilvan tava dizendo aqui, ei, sou eu que vou ganhar esses óculos da Ótica Paris. Pode ser, ele tem que ficar ligado no, na transmissão amanhã. Claro. Eu estarei narrando o Edmo Cinedino, comentando o Malik Najib nas reportagens, tudo isso amanhã. Vamos ter duas jornadas, uma coladinha com a outra, 15h, e Casa e América, narração de Marcos Arboés, comentários de Júnior Lins, e às 19h, ABC e Brasil de Pelotas, lá do Rio Grande do Sul. Chavante vem jogar aqui no Frasqueirão. Tomara que dê tudo certo, né? Ó, gente, alguns pontos chaves aí do João Brigatti, principalmente de cara, falando que eu achava que dava certo, mas na visão do João não dá, né? Zé Eduardo com não. O Alas Pernambucano. Eu concordo com o João. Inclusive abrindo, externando uma conversa com o Zé Eduardo para ter um pouco mais de cabeça, para deixar ele mais aceso pela briga da posição. Se, talvez, vamos supor que não esteja acontecendo um corpo mole do Zé Eduardo, mas o João Brigatti está entendendo dessa forma, claro. Né? Porque se o treinador chega para um atleta para conversar, ó, meu filho, Malik, o que é que tá acontecendo? Você tem talento, você é assim, você é assado. Tá faltando o quê? Tá faltando você brigar mais pela posição? Mas se doar mais? Sabe o que eu senti, Malik? A preocupação do João Brigatti? Que o Zé Eduardo se ligue mais no lado profissional, né? Se ligue mais na briga pela posição. Pra crescer como atleta, mesmo estando na reserva. Entendi, porque né? Às vezes se incomoda estar no banco, né? É, às vezes o cara se desliga, às vezes o cara cria um certo delírio. Olha só, mais uma vez... E né? Será que isso não tá passando pelo psicológico dele, né? Alguma questão pessoal, jogador, a gente não sabe, né? Tem jogador que se acha mesmo, não tô dizendo que é o caso do Zé Eduardo. É. Tem jogador que se acha que aí quando não é titular, porque ninguém presta, o treinador não presta os companheiros. Enfim. Será que a rede social não tá atrapalhando pois também, é. Né não? Mas uma coisa muito importante que precisa ser dita, olha só... A clareza, todas. Por isso que a gente ficou tão estupefato, tão surpreso, quando o João Brigatti não apareceu para dar entrevista pós-jogo. É verdade. Porque ele tem sido sempre, sabe, firme nas respostas, não se esconde, não usa subterfúgios, sabe? É um cara de muita clareza, de muita serenidade e de muita seriedade. Por isso a gente ficou tão surpreso. É. E claro, ele entendeu tanto as críticas, eu acho que ele se penitenciou, e que você vê, ele não.
ele não, nenhuma diferença no tratamento de João Brigado com a imprensa. Nenhuma. Nenhuma diferença. Nenhuma. Aceitou as críticas. Se poderia vir ressabiado, dar uma, chateado, alguma coisa, um bicudo, não. Ou podia dar, soltar uma piadinha. Teve aquela oportunidade na arena, não apareceu, mas segue o trabalho, segue o jogo. Exatamente. E a gente tá aqui perguntando e ele respondendo. Edmo, outro fator, quando perguntado no meio campo, falou mais da parte física. Eu perguntei sobre o critério. Ele disse que não, que agora já é a parte física, principalmente porque é o jogo fora, né? Exato. Isso me abriu a brecha, Malik, de imaginar que ele vai jogar com o Juninho e com o Michael Lucas amanhã, para fortalecer esse corpo físico de pegada do América, sem perder talvez a chegada na frente, porque Juninho é um jogador que se solta também muito bem. Dois alôs, desculpa, Ed Oliveira. O grande Dalton, lá da TV Assembleia, grande ele Dalton, escuta o programa. Abraço para o professor Dalton. É o professor mais coisado do Rio Grande do Norte. Mais amado, né? Gosta de vestir um amarelo? É porque eu não posso dizer o adjetivo aqui. Um abraço para você, Dalton. Gosta de vestir um amarelo? Ele prefere muita framboesa com um damasco e um queijo brie, assim, uma torradinha. Ele tem esses gosto refinado. Estamos e um abraço juntos também pro Danilo Araújo, torcedor do Mecão, tá ouvindo o Jogo Rápido, ele e o filho dele, Dante. Malik, tô ligado na melhor. Um abraço pros dois. São 8:11. Quem deve estar assistindo a gente também? Quem é? É um camarada chamado Francisco de Assis Siríaco dos Santos. Claro, vamos falar com o filho dele já. Ele tá aqui, né? Então ele deve estar escutando a gente. Olha, já falamos aí sobre o América, agora vamos falar sobre... Faltou. O quê? Sobre o América? Faltou sobre o Alas Pernambucano, inclusive. Sim. Eu fui pego aqui, eu devia ter acionado o João Brigatti. Gente, situação do Alas Pernambucano é a seguinte, não é que ele tenha tido proposta, é que surgem, como não é novidade, e a gente já falou em vários programas aqui, desde o estadual, pelo destaque, pela imposição, por mais que ele tenha passado por alguns jogos, Ed, de questão de lesão, problemas físicos, mas veja como é o Alas Pernambucano diante das opções que tem pelo Brasil afora em termos de centroavante. Chama atenção, não chama? Se chama atenção além Rio Grande do Norte. Surgiram duas situações que não prosperaram, vou deixar claro aqui para dizer, mas tá querendo dizer que vai sair, como se eu precisasse dizer que há algum time interessado no futebol do Alas Pernambucano, que a gente sabe que presta. Mas houveram duas situações que não conseguiram dar sequência justamente por ou financeiro ou não é o momento certo. O Manaus, do Evaristo Pisa, que já foi técnico do Alas Pernambucano aqui mesmo no América, foi um time que sondou o Alas, mandou intermediários para representante, empresário, staff do Alas Pernambucano. E, pasmem, porque eu fui atrás da informação, Edmo, que chegou primeiro do Manaus. Mas na resposta que eu obtive, a confirmação do Manaus veio, do interesse da sondagem do Evaristo Pisa e também do Paysandu. Nesse momento de reformulação, lembra que saíram vários atletas, até o Enan veio pro ABC. Os dois na Série C, Manaus e Paysandu. Isso, e o Paysandu também esteve sondando o Alas Pernambucano. Nenhuma das duas prosperaram, mas é bom ficar de olho. Ainda bem. Olha aí. Agora podemos virar a página pro ABC, taca, né? Fogo aí. Ei, a venda de ingressos pro jogo de amanhã do ABC contra o Brasil de Pelotas acontece nos seguintes pontos físicos: loja da Elefante Mais Querido do Natal Shopping e Partage Norte Shopping, Golmania na Avenida Prudente de Moraes, Livraria Câmara Cascudo, Natal e Parnamirim, e as entradas também podem ser garantidas no site futebolcard.com. O atacante Kelvin do ABC fez um recado, fez um chamamento tão curtinho, eu acho que merecia ter sido até um convite maior, mas o Kelvin deu um recado aí. Coloca na tela, Vinícius Catos, por favor. Fala, Frasqueira, sábado tem jogo, contamos com a presença de vocês. Vamos lotar o Frasqueirão. Rapaz, foi curtinho demais esse recado, não foi não? Foi demais. Baseado nesse recado do Kelvin, eu até escrevi assim, por que que o Alisson, que é sempre um garoto propaganda do ABC, não tá fazendo esse chamamento pra torcida? Por quê, né, Edmo? Aí eu fico me perguntando, cada vez eu tô mais preocupado, tô achando que o Alisson não vai pra esse jogo de amanhã. Lembrando que amanhã vai ter o... Tomara que eu esteja enganado. Eu também. Tomara que ele esteja com a camisa dele 11, a camisa 11 lá, né? Lembrando que vai ter o Expresso Frasqueirão, viu? A saída vai ser do bar Varanguinha, em Ponta Negra, em direção ao estádio Frasqueirão. E a STTU informa que serão realizadas 8 viagens após o término do jogo, até uma hora depois que a partida acabar. Ou seja, começa 2 horas antes do jogo, a partir das 17 horas, 5 horas da tarde,
torcedor que vai pro jogo tem que estar comprovado com o ingresso ou com a carteira de sócio. Não é todo mundo que vai entrar dentro desse transporte cedido pela STTU, atendendo o pedido do ABC. Eu não sabia dessa informação. O pós-jogo também vai ter algumas viagens uma hora depois até o jogo. Oito viagens, parabéns, né? Para melhorar a infraestrutura da saída e a chegada do torcedor. Facilitar. Lembrando que para entrar nesse ônibus aí, no Expresso Frasqueirão, tem a obrigatoriedade de ter ou a carteira de sócio ou então o ingresso comprado. Vamos voltar com o assunto aqui com o nosso querido. Vamos. O Felipe Santos. Eu vou perguntar logo uma coisa para o Felipe Santos. Rapidinho aqui para o Felipe. Só dá mais uma apresentada nele aqui, Edmo. O TCC dele, do Felipe Santos, foi voltado ao futebol. Sempre foi voltado. Formado em como educador físico. E o seu TCC, Felipe, foi baseado na manutenção óssea de atletas de alto rendimento. Isso preparou, você já deu base, né? A teoria você já teve. O que é isso aí, Felipe? Explica aí pra gente. É maturação óssea, né? Nós avaliamos, o nosso campo de atuação foi a base do ABC, né? Nós avaliamos a questão da maturação óssea de atletas de futebol, né? Avaliamos atletas de 14 a 17 anos, né? Já que essa idade é a idade onde muitos estão atingindo o pico de estirão de crescimento. E para avaliar a questão do desenvolvimento de atletas que não maturou e o atletas que já maturou. Perfeito. Felipe, agora eu queria que você entrasse, que nós entrássemos na seara do brasileiro. Qual é a análise que você faz do desempenho, do nível que está sendo a nossa... Eu vou colocar a Série C do Campeonato Brasileiro. Qual a análise que você faz do nível dos clubes que disputam hoje a Série C do nosso Campeonato Brasileiro? Existem muitas diferenças de clubes, de um clube para outros? Ah, Edmo, esse ano eu posso te falar, né, que nós disputei duas séries, né? Tanto a Série D como a Série C. Inicialmente no Pouso Alegre, disputamos a Série D, onde pegamos uma chave difícil. Mas nós tínhamos um elenco muito qualificado, um elenco de jogadores escolhidos a dedo, né? Pela comissão técnica e diretoria, jogadores que foram destaque no Campeonato Mineiro, mas que a gente montou um grande elenco, né? É tanto que o Pouso Alegre hoje é o líder da chave no grupo. Exatamente. O grupo do Pouso Alegre em si achei um grupo difícil, né? É onde tem o campeão e o vice do futebol capixaba, né? Tem o Pouso Alegre, que não foi tão bem no Campeonato Mineiro, mas que reforçou com atletas do Atletic, que foi, salvo engano, terceiro colocado do Campeonato Mineiro, né? Tem o Inter de Limeira, que tem o treinador Roger, treinador muito bom, qualificado, que era o treinador do Atletic, né? E um grupo difícil, um grupo que a gente sabia que ia enfrentar dificuldade, mas com o elenco qualificado que a gente tinha, a gente sabia que tinha tudo para classificar, tanto que o time hoje é primeiro da chave. Já na Série C, por último, agora nós estávamos no Alto do Piauí, né, onde a gente tinha um elenco de jogadores qualificados, jogadores experientes, mas que o time não vinha passando por uma grande fase, né? Muitos jogos, Copa do Nordeste, Copa do Brasil, jogo em cima de jogo, logísticas complicadas, onde o desgaste dos atletas era notório, e a gente teve algumas dificuldades para ir encaixando esse time, né? Mas eu não vi uma série C de alto nível relacionado a anos anteriores. Eu vi uma série com algumas equipes com mais dificuldade, né, para se enfrentar, como o Campinense, que é uma equipe que já vem com um conjunto de um ou dois anos, que vem sendo trabalhada pelo professor Ranieri, né? Tem grandes equipes como Remo e Paysandu, que são equipes de nome, equipes de camisa, né? E o próprio Mirassol, que é uma equipe que não fez um bom campeonato paulista, mas é um time que investe bastante. E o ABC, que vem sendo bem escalado, é uma equipe que é bem conjuntada, que foi campeão do turno. E é uma equipe que tem tudo para classificar entre os oito. Felipe, você enfrentou, você junto com seu pai, enfrentou equipes como Atlético Mineiro, poderosíssimo Atlético Mineiro, no Campeonato Mineiro, na luta contra o rebaixamento, seu pai chegou. Você enfrentou Coritiba, Copa do Brasil, e você enfrentou Flamengo em duas oportunidades. Qual é o grau de diferença que você pode pontuar dessas equipes, principalmente Flamengo e Atlético Mineiro, com relação ao restante, a grande maioria do futebol do Brasil, Felipe? Ele é um nível muito elevado em todos os aspectos, né? Desde a questão mental à questão física, né?
são jogadores de nível altíssimo, jogadores acostumados até a jogar em Europa, jogadores que você sente a diferença por ter sido trabalhado desde novo, né, desde o começo, jogadores que vêm sendo trabalhados por outras equipes, por grandes equipes, e tá em equipes de cenário muito alto, né, como Atlético Mineiro e Flamengo, como você citou. Ô, Felipe, tem uma pergunta do Hugo Leonardo, ele é torcedor do América, e ele pergunta para você. Felipe Santos, nosso convidado especial aqui, ele pergunta o seguinte. Pergunta para o Felipe, Ed, até que ponto as informações passadas de desempenho dos atletas podem influenciar o técnico a escalar um com menos futebol, mas que é importante taticamente para o grupo? Você entendeu a pergunta aí? Entendi. Boa noite, Hugo. E tem lógica, e acontece muito, inclusive. Sim. Então, a gente, na parte da análise, a gente faz aquela análise tanto individual como coletiva dos atletas individualmente, né? Diariamente a gente faz a filmagem, tenta interferir de menor maneira possível na escalação, porém a gente tenta passar o máximo de informação com aquilo que a gente vê e com aquilo que a gente filma, né? A gente faz a filmagem diária, mostra pro treinador, conversa com o auxiliar, para trabalhar em cima do adversário que a gente vai enfrentar ao longo da semana. E aí a gente, depois da filmagem, a gente passando pro treinador, ele analisa, né? E aí busca achar a melhor equipe que tem dentro do seu elenco para disputar com aquela equipe que vai ser o nosso próximo adversário. São 8:21, vamos dar um breve intervalo comercial, um minuto só, e a gente volta com Felipe Santos aqui no Jogo Rápido 96. Mas antes, deixa eu dar um recado rapidinho, faça um upgrade na sua conexão, conheça o Conecta Mais da BrisaNet. Com o nosso combo promocional, você garante maior velocidade no seu plano e melhora o desempenho dos seus dispositivos, conectando-os todos diretamente no cabo. Ganhe mais qualidade no sinal, estabilidade, o mais importante, a velocidade que você precisa para sua navegação. Escuta só esse combo aqui, todo mundo tá louco para assinar esse combo. 500 megas com Conecta Mais por apenas R$99,90 por mês. Você vai garantir 100% fibra ótica e pode conectar até 4 dispositivos diretamente no cabo lá no roteador. Saiba mais em brisanet.com.br ou visite uma das lojas Brisanet mais perto de você. Brisanet fornece a internet aqui rápida com fibra, 100% fibra para 96 para as nossas transmissões. O Jogo Rápido volta em 60 segundos. 96 Futebol. Nunca fomos tão conectados. Conectados a memes de gato e aos grupos de trabalho. Conectados com roqueiros, forrozeiros e a turma da Zumba. Conectado com gamers. Conectados com veganos, torcedores, com pretos, brancos, amarelos. Conectados com os nerds e com as feministas. Conectados com youtubers, ciclistas, hipsters, ativistas. Conectado com o mundo. Conectado com você. BrisaNet. Se você ama sua mãe tanto quanto ouvir os jogos de futebol no rádio, então sintonize a 96. Durante o mês de maio, a Ótica Paris Natal tem grandes promoções para todas as mães. As melhores marcas do mercado ótico, todos os tipos de lentes, entregamos seus óculos em até uma hora, facilitamos seu exame oftalmológico. Na compra dos óculos de grau completos, ganhe exame e óculos esportivo de brinde. Ótica Paris Natal, veja o jogo com mais emoção. Siga no Instagram, @ótica96. 8:23, ele é analista de rendimento, amante do futebol desde criancinha. Nosso convidado de hoje é Felipe Santos. Eita! Filho do Francisco de A. Isso incomoda você ou ajuda você ser filho de Francisco de A? Porque a gente sabe que os grandes jogadores têm aquela coisa, mas você com certeza vai lutar para ser o Felipe Santos. Nunca, assim, o filho de A, né? Isso incomoda ou ajuda mais a você na sua carreira? Ah, é verdade, né? Desde cedo tem aquele impulso, né? Aquela convivência desde cedo, né? Eu que acompanho ele desde os 5 anos de idade, indo para o antigo Machadão, acompanho alguns clubes que ele já vem treinando aí, ganhando alguns títulos. Tudo isso fez com que eu me inspirasse e me tornasse ainda mais fã do futebol, né? Eu que sempre gostei, desde de pequeno. Tá nessa área de futebol, sonhei em ser jogador, mas
o futuro não quis, né? Mas isso faz com que isso me incentive cada vez mais a buscar sempre o melhor, né? Buscar sempre elevar meus conhecimentos e ser cada vez mais profissional dentro da minha área. Eu vou voltar até na pergunta anterior, acho que foi do Hugo, do ouvinte, né? Sobre essa questão de interferência no trabalho. Eu vou pegar um ponto que você falou. Eu sei que não são todos os treinadores que são adeptos de ouvir essas dicas que você diz. Não, a gente tenta munir o máximo de informação, o técnico, porque quem termina escolhendo é ele, né? Mas, às vezes, o trabalho bem feito, o tempo mostra, né? O tempo mostra o que o analista ou quem trabalha com essa equipe tá mostrando em números. Eu até entendo também que futebol não é só número, mas essa parte, sim. É. Essa parte que se resiste, sim. E como se dá também o quando vocês mostram e também é a negativa, como é que tem um jogo de cintura para vocês lidarem com isso, né? O técnico ou o profissional que tá lá, não escuta tanto vocês. Ah, Malik, a gente sempre tenta evitar o máximo de conflito, né? Sabemos que no futebol é inevitável isso acontecer, né? Mas a gente tenta evitar o máximo possível. O nosso trabalho é tentar levar o máximo de informação do adversário e a nossa análise diária da nossa própria equipe. Né, a gente tenta entrar em bom senso com a comissão, né? Quando a gente pega treinador que ele tem facilidade em ouvir, que ele é adepto dessa tecnologia, até porque hoje em dia todo mundo se conhece, né? Não é como há 5, 10 anos atrás que você ia enfrentar uma equipe de alto nível ou de Série B, Série A, e você era um time de menor expressão e você não tinha conhecimento, você não conseguia pegar o material do adversário e aí tinha uma toda dificuldade. Mas hoje com o avanço da tecnologia, com a análise de desempenho chegando no mercado, as coisas avançaram muito e tem treinadores que não eram adeptos, mas passaram a ser, né, da informação, da tecnologia, e isso é muito importante, porque depois quando o treinador vê a importância da profissão, eles acabam que viram adeptos e sempre gostam de contar com um na equipe que ele vai permanecer. Ô Felipe, você falou aí, o Malik falou sobre que você passa a informação pro técnico e às vezes o técnico não quer ouvir. Existe algum momento, isso é normal da sua profissão, você também chegar pro jogador e mostrar em números o desempenho dele e alguns aceitam isso, recebem isso com naturalidade? Como é que você vê o atleta dos anos 2000? E 20 aí, dessa. Como é que funciona essa dinâmica, né? Com o jogador. Com o jogador. Nem só com o treinador. A gente usa ferramentas que, quando a gente faz a análise, a filmagem em um jogo primeiro tempo e segundo, a gente já no intervalo já desce, né? Com a filmagem pronta do jogo, faz as nossas anotações e aí busca passar pro atleta aquele que não tá correspondendo tanto taticamente como tecnicamente. Já no intervalo? Isso. Já faz isso? Isso. Tem programas agora que você filma, já faz uma captura de imagem da câmera para o computador, você já consegue descer no intervalo e mostrar para o treinador. Ele pode colocar numa TV ou você pode colocar só no notebook individualmente para o treinador, quando reúne os 15 minutos de intervalo, e para o próprio jogador. Outra coisa, você até colocou numa matéria que eu estava lendo antes de entrar aqui no estúdio, que você, o analista de desempenho, ele ajuda até como o atleta a melhorar o seu desempenho correndo, se movimentando. Não foi isso que você escreveu lá? Exatamente. Fale um pouco sobre isso também. Isso, essa aí é a análise individual, né? Quando a gente observa que tem jogadores que tá se movimentando de maneira errada, principalmente taticamente, né? A gente observa que um jogador precisa cobrir um espaço, mas ele tá cobrindo de maneira errada, né? Ele olha pro adversário e a marcação não tá encaixada, ele tá dando bota onde não é para dar. A gente faz a observação nisso, fotografa, faz a filmagem, passa pro treinador e tenta mostrar para ela ali no intervalo. E muitos jogadores, eles aceitam essas informações hoje. Cerca de 80% a 90% eles aderem a isso aí. Muito bem. Só abrir um parênteses aqui, que eu não falei tanto, né? O Fernando Marchiori, com os desfalques que tem, voltando a falar do ABC, só fazer essa ponte, que teve um ouvinte aqui que falou: Marcos, vocês falaram pouco do ABC. Esse jogo de amanhã, gente, é um primeiro de uma sequência, apesar do Brasil do Pelotas estar um pouco lá embaixo na classificação. Inclusive, acho que hoje ele é o primeiro da zona de rebaixamento, se eu não estou enganado. Mas depois, como é importante para o ABC se manter unitar numa vitória amanhã, jogando em casa, o clube espera um bom número de torcedores. Mas a sequência é Botafogo da Paraíba fora
e depois recebe o Mirassol no Frasqueirão também, que o Mirassol hoje é o líder ainda da competição da Série C. Ou seja, é importante estar figurando no G8, e mais ainda em jogos decisivos com quem é briga direta aí, porque tem duas, né? Botafogo da Paraíba e também o Mirassol, o ABC fazer o seu papel. O Brasil de Pelotas está na 17ª colocação, é o primeiro sim dentro da zona de rebaixamento, o Mirassol é o primeiro, o ABC é o segundo, Botafogo da Paraíba é o terceiro, o Ferroviário é o quarto, o quinto é o Paysandu, sexto o Figueirense, sétimo Ipiranga do Rio Grande do Sul e o oitavo é o Manaus, Edmo. Olha só, é muito interessante aproveitar que o Felipe tá aqui, o Altos enfrentou o Botafogo da Paraíba, né? Isso. Felipe, faz uma análise pra gente do Botafogo, que você viu de boa. Positivo do Botafogo da Paraíba? O que é, como você classifica o Botafogo? É um dos favoritos nessa Série C, Felipe? Pelo que você viu. Edmo, acredito que sim, para classificar ali entre os oito. É uma equipe que tem uma identidade, né? Que tem um treinador, que é o Guzmão, um treinador que já está trabalhando no Botafogo há 2 anos, né? Um treinador que tem uma maneira de jogar e é muito difícil ele abrir mão daquilo ali, né? É um treinador que joga na linha de... É um treinador que joga numa linha de 5, né? No 5-4-1 e ataca no 3-4-3. É uma equipe bem postada, uma equipe que mesmo nos seus domínios não abre mão da sua postura. Contra nós foi assim, nós tivemos dificuldade. É tanto que 2 lances de contra-ataque, um foi pênalti para o adversário, para eles. E o outro foi um gol que o jogador finalizou, o nosso zagueiro do Alce desviou. E foi gol contra, mas é uma equipe que vai dar dificuldade para os adversários, vai dar dificuldade para o ABC, e eu tenho certeza assim, que classifica entre os 8. São 8:31, estamos aqui com Felipe Santos, analista de rendimento profissional. Vocês prestaram atenção, né, na variedade do Botafogo, né? Defende num 4-5-1, não é isso, Felipe? 5-4-1. 5-4-1 e ataca num 3-4-3. Olha só, pois é. É o próximo adversário depois do Chavante amanhã. Quase todos os clubes hoje, Felipe, tem essa variação na forma de defender e de atacar? Isso, tem, Edmo. Tem? Geralmente, equipes que trabalham no 4-2-3-1, elas atacam no 4-3-3, né? Com profundidade dos extremos, né? Às vezes os extremos entram para jogar, às vezes eles ficam mais espetados atacando com 3 atacantes. Como você citou, equipes que jogam com a linha de 5. Esses 3 zagueiros, eles ficam bem fixados, liberam os alas, né? Segura os volantes. Muitas vezes os extremos, eles sabem entrar para dentro do campo, muitas vezes eles ficam espetados. E é um sistema que, sendo bem jogado, as equipes têm dificuldade, precisa, né? Precisa ser bem treinado também, né? Felipe? Exatamente. Esse esquema, né? Não é fácil jogar com 3 zagueiros, eu né? Eu sempre falo isso. Verdade, não é fácil jogar com 3 zagueiros, muitas vezes tem que ter um líbero. Né? Tem isso, que ter dois top da saída, né? O cara que empurra os alas. Tem que ter 2 volantes que saibam jogar, né? Extremos que saibam entrar por dentro e por fora, abrir para receber, atacante de movimentação. É todo um aspecto, né? Não é fácil do dia para noite você saber implantar os 3 zagueiros, não. O Felipe Santos, pelas suas palavras aí, pela indagação de Edmo feita a você, seu futuro inevitável vai ser técnico de futebol, sair do analista de desempenho. Seu sonho, Felipe? É seu sonho fazer? Isso, é o que eu pretendo, né? Eu procuro sempre me atualizar, né? Pretendo fazer curso da CBF agora o mais rápido possível, né? Eu sou um cara que sempre busco conhecimento, me atualizar, assisto jogos diariamente, pelo menos eu vejo 1 ou 2 jogos por dia, né? E sempre buscando conhecimento, conversando com amigos da área, né? Conversando com o treinador, com o auxiliar, e sempre tá me aprofundando, para sempre tá em alto rendimento, para buscar o melhor. Qual o seu palpite pro... Fala, Mário. Não, porque eu queria. Eu sei que tem até as imagens dos ouvintes aí, muita gente pedindo. A gente tem mais 4 minutos aí. Aí dá tempo de eu fazer pergunta. Dá tempo, sim. Pegando o que Edmo falou, você deu sua opinião sobre o Botafogo da Paraíba, claro, porque vocês, né, enfrentaram. Mas os demais, para você, quem é que vai nesse. Era forte isso. Nesse G8 para a próxima fase, do primeiro mata-mata da Série C? Eu ia perguntar isso. Bom, Mário, eu vejo o Mirassol hoje com bem avançado, né? Fez aquela famosa gordura. Eu vejo o Remo e Paysandu como times de massa, times de torcida que não estão ali, não engataram ainda, mas eu tenho certeza que vão chegar, né? Tem o próprio ABC aqui da nossa cidade, que é um time também de camisa, um time de massa, que é um time que tem um treinador e uma comissão técnica muito qualificada, né? Uma equipe que tem uma maneira de jogar, tem uma identidade de jogar, muito difícil de ser penetrada e ser vencida também, né? E
Botafogo, você falou, né? E o Botafogo da Paraíba, isso. Esses aí são os grandes favoritos para classificar. Você coloca o Campinense também nesse... Pelo fato de jogar, apesar de estar lá embaixo, no 14º hoje, o Campinense você colocaria nesse grupo do G8? Isso, eles estavam disputando um campeonato paraibano, né? Que fez com que eu atrapalhasse um pouco, pela questão do foco. Mas é uma equipe que é muito difícil de jogar contra também. Raniel, gostei muito do Campinense. O Raniel é um treinador que ele sabe que ele tem um conjunto da equipe, tem a equipe em suas mãos. É difícil de jogar contra, tanto que foi campeão, não foi bicampeão paraibano à toa, e campeão invicto, né? Ganhando o Souza, ganhando o Botafogo. E é uma equipe que vai dar trabalho, né? Uma equipe que vai brigar ali, né? É favorita, eu acho que são essas que eu citei aí pra você. Mas é uma equipe que briga sim pra estar ali na parte de cima da tabela. Um dos jogadores de confiança de Carlo Ancelotti do Real Madrid, o uruguaio Federico Valverde, vai disputar a sua primeira final de Champions League amanhã. Ele ansioso pelo seu primeiro título, o meio-campista, deu uma declaração um tanto quanto curiosa. E Valverde disse assim, que daria tudo para ser campeão da Champions League neste sábado, amanhã. Inclusive, a esposa. Inclusive, ele disse o seguinte: a curiosidade, se liga aí. Ele disse que trocaria a esposa pelo título. Sim, você devia ter ido logo na esposa do homem. Foi, mas foi de brincadeira. A partida acontece amanhã. Ele disse que trocaria a esposa pelo título da Champions. Ele vai levar tanta porrada dessa esposa. Esse aí é corajoso. Ou então, leva muita porrada, ou então. Leva outras coisas. Olha, a arbitragem de Casa e América amanhã, arbitragem central, ele tá Islane de Melo Costa, da FIFA Aracaju, Sergipe, Anderson Moreira de Faria, Ceará, Jailson Albano da Silva, Ceará. Jogo do ABC pro jogo do ABC, né? Teremos aí a escalação da arbitragem, eu não coloquei aqui. Muito bem, enquanto você não colocou, o que importa é o seguinte, eu não quero saber de Champions League, porque vai ter a transmissão aqui na 96 do jogo do América. Você deixa Pancelotti, você deixa Valverde, a mulher ainda dele mais, sendo e tando com ele ou não tando, ainda você mais fica com ligado. Felipe Santos dando esse show aqui de informação. Agora eu queria trazer, antes de acabar o programa, porque inclusive elogiando publicamente aqui, fala muito bem, Felipe, boa sorte na sua carreira, mas gente, abre aspas aqui, meu currículo era melhor do que todos eles. Aí, os eles é o seguinte, quem falou isso aqui foi Joel Santana. Papel e papai Joel. Joel Santana falando de Abel do Abel. Abel Ferreira. Abel Ferreira. Falando do Paulo Souza. Falando de vários outros aqui, ele disse assim, vou repetir, o meu é o melhor. O pior de tudo é que ele está com a razão, porque o Abel Ferreira, o Paulo Souza, nem o Vitor não sei o quê, nenhum ganhou tantos títulos como o Papai Joel, que ganhou o Campeonato Carioca no Fluminense. Ele no se referiu a isso. Flamengo, ele se referiu a isso quando essa expectativa da saída de título da seleção, porque o povo fala, Mourinho, ó, ele disse que se acha melhor Mourinho do que Guardiola, do que Klopp. Abel, ele falou assim, esse Abel. Mas isso é um brincalhão, né? Felipe Santos, pra gente encerrar, Francisco Diá com certeza é a sua inspiração. E o que é que você pensa, o que é que você pensou no momento que seu pai fez aquela firula no jogo do Flamengo? Tem até uma foto aí que o Vinícius Cato vai colocar. O que é que você achou? Não. Seu pai fazendo aquilo? Você vai seguir esse estilo aí ou vai ser mais comedido? Ed, eu sou um pouco mais reservado, eu sou um cara mais tranquilo. A gente já dá pra perceber. Eu confesso que no momento, como a gente faz a filmagem em câmera aberta e procura focar mais os 22 atletas que estão em campo, eu não notei tanta prestação. Atenção. Eu percebi que a torcida riu, né? Bastante. E a repercussão depois. Mas eu não prestei muita atenção no momento que ele fez essa jogada, não. Tá certo. Quando você se tornar um técnico bem sucedido e bem, assim, famoso, você nos dê com a entrevista do mesmo jeito aqui no Jogo Rápido, tá certo? Ah, com certeza, estou sempre à disposição. Porque senão a gente chama seu pai, puxa as orelhas deles as suas também. Falar nisso, para encerrar, Felipe, tem dado alguns puxões de orelha no professor Francisco Diá por conta das entrevistas? Porque ele sempre fala que, às vezes, você não gosta muito quando ele fala certas coisas e tal. Mas é dentro daquele sempre de papo de pai para filho, não é isso? É, muitas vezes a gente tenta dar alguns puxões de orelha nele, né? Mas com a idade mais um pouco avançada é um pouco difícil de escutar. Mas... É, desse jeito. E é o jeito dele. É isso aí. É o jeito dele. Mas tem que dar o se liga, homem de Deus. Felipe Santos aqui, nosso convidado de hoje. Obrigado pela sua participação. Seja sempre bem-vindo aqui ao Jogo Rápido 96, querido. Obrigado, Ed. Malik Najib. Valeu. À disposição. Foi muito bom. Dá tempo pra gente colocar as imagens? Vamos lá, Vinícius. Ligeiro, voa. Cato, voa.
Cato vai voando, porque esse o Cato aí é o nosso ouvinte assíduo. O que falou que queria ganhar os óculos. Escute o jogo amanhã do ABC. Isso, Ivan. E aí é o Djalma. Grande Djalma. O Djalma que é fã do Edmundo Cimentinho. Descendo pra Ribeira no Carnaval. Conheço o Djalma lá da Assembleia também, Legislativa. Ele assessor do Ubaldo, né? É isso, pronto, muito bem. E Casa e América ao vivo na 96, 3 da tarde, 5 da tarde, 7 da noite, o Globo é que vai jogar às 3 da tarde. Né? 7 da noite, ABC e o Chavante Brasil de Pelotas lá no Frasqueirão. Estaremos todos juntos. Tchau, pessoal. Tchau, gente. Obrigado pela audiência. Valeu. Bom fim de semana. FM apresentou Jogo Rápido. Oferecimento: Prisanet, levando o mundo até você.